O Corinthians chegou à quinta rodada consecutiva sem vencer pelo Campeonato Brasileiro. 5 jogos, hein, Carilli? A derrota em casa diante do Cruzeiro no sábado custou ao Timão a vaga no G4. Mas o Carilli segue prestigiado pela Nem poderia ser diretoria. diferente. Até quando? Sem vencer há 25 jogos longe de Belo Horizonte, o Cruzeiro começou a partida fechadinho. Aos 33 minutos, Wagner aproveitou a sobra de bola e, dentro da área, bateu cruzado sem chances para o goleiro Fábio, marcando o gol de número 11 mil da história do Corinthians. Só que o Corinthians nem teve tempo para comemorar a vantagem. Aos 35 minutos, o árbitro Bruno Arleu de Araújo marcou pênalti, depois de Marquinhos Gabriel cabecear e a bola bater no braço de Bruno Mendes. Fred foi para a cobrança e não desperdiçou. No segundo tempo, o Corinthians acabou castigado depois de uma verdadeira lambança da arbitragem. Aos 25 minutos, Wagner fez o desarme no meio-campo, mas acabou tocando involuntariamente para Ederson, que ficou cara a cara com o goleiro Valdo. Ele é instruído de esperar o lance acabar para poder levantar a bandeira. Ele acabou levantando antes. A gente olha e é automático a gente parar. Ele levantou antes e depois e saiu o gol. O bandeira tem que esperar terminar. O gol, não tem nada para falar do gol. Foi gol. Né, do lance, do Fagner numa dividida, toca para trás a bola, mas o bandeira não pode levantar. Ele tem que esperar o lance terminar, levantar para ser checado. E o juiz, ele estava na linha do lance. Ele viu que não foi o jogador do Cruzeiro que jogou a bola para frente. Né? Acabou me expulsando, não falei nada demais, meio que se perde, que nem o lance do pênalti do Cruzeiro. Bruno não leva a mão até a bola, já está com a mão aberta, que eu também fui pênalti, mas para que dar amarelo? Eu não estou entendendo algumas coisas, sabe? Fábio Carilli vem mudando a equipe, mas sem sucesso. Ainda assim, a diretoria alvinegra garante que não há qualquer possibilidade do treinador ser demitido do cargo. O Corinthians não vai trocar de treinador, o Fábio tem contrato até o fim do ano que vem. Ele tem a confiança de todo o grupo e nossa. Vim aqui porque, lógico, uma derrota vai começar de novo toda essa especulação durante a semana e isso só atrapalha o trabalho do dia a dia. Espero que aconteça no Corinthians diferentemente do que aconteceu no Palmeiras, quando também Senna, sabe? Alexandre Matos, Filipão, vem aqui para dar respaldo, na rodada seguinte caiu o Filipão. Não é o caso de demitir o Carilli agora. Por mais que haja desentendimento entre ele e o Andrés, que haja desentendimento entre ele e jogadores, ele é o cara para continuar, pelo menos até o final do ano. Depois do final do ano, você pensa se vale a pena continuar, se não vale a pena continuar. Mas agora, seria de uma burrice fora do comum, até porque não tem ninguém para você colocar no lugar. Não, e também seria para você fazer um trabalho de apagar incêndio. É, claro. Não é legal. Tem que ser montado um time, tem que ser feita uma ideia. E a ideia de jogo do Carilli é mudar o time mesmo, fazer a coisa devagarzinho, sendo alterado. Ah, mas quando fala, o dirigente fala isso daí, realmente a gente revê a cena. Mas no caso do Corinthians, se bem também que aconteceu o mesmo com o Cristóvão, aconteceu com o Osvaldo, mas acho que nessa gestão... Até o final do ano, Felipão é nosso treinador. Eu acho que... Não. Dois, três dias. É, pois é, mas eu acho que nessa gestão, a não ser que fique uma situação sustentável, que ele peça para sair, que o Corinthians perca três jogos. Não, o clássico eu acho que é cedo. Acho que não acontece demissão depois do clássico. Se tomar uns 3-0? Não, não pode. Tá bom.